É um evento ímpar e de grande prestígio para a colombofilia e para os colombófilos portugueses. Como Presidente da Federação, apenas me regozijo realmente pela capacidade de organização desta enorme equipe liderada por Rui Emídio e que, ano após ano, vai cimentando o nome de Portugal, transformando o Algarve Golden Race na marca mais importante dos derbys hoje na Europa e, eventualmente, no mundo.